que não teria o anel. Aí com essa ferramenta... Geralmente eles mandam pra retífica. É. Fazer. Ou na retífica ou na pedadura. Na retífica é um pouco mais barato. Pode tirar uma foto, sim. Pode, claro. A guia, ela concentra a broca no centro do parafuso. R$ 103.776 ao ano. Agora funciona um motor, um compressor e o gasto de energia de R$ 34.000 por ano. Gerou economia aí para a empresa de R$ 69.184 ao ano. Qual que é o funcionamento? Mostra. Ele empurra a telha para dentro do forno. Ele empurra a telha para dentro do forno. Ele empurra a telha para dentro do forno. E mostra no seu vídeo aqui. Qual que é o funcionamento? Vamos lá. É por sensor de metal. Sensor indutivo. CLP. Tá. Show, galera. Tudo com sensor. Tá trabalhando CLT. Show. Tudo com automação. Essa era 12 mil aqui em cima aqui, ó. Vou adiantar o vídeo que você vê funcionando lá. Olha lá, ó. Tá vendo o barulho? Aham. Uhum. Aí é um bar por segundo. Valeu, cara. Parabéns, viu? A lâmpada funciona pelo sistema de funcionamento da escada. Ela vai simular agora uma queda, vai desligar e vai acionar uma iluminação de emergência. Quem tentar ligar de novo não consegue. O sistema de segurança do local tem que desativar o sistema e acionar de novo. É usado um sensor de impacto, ele é usado em cofre para fechadura. Então quando a pessoa cair, ele na hora trava o sistema. E como é usado um inversor de frequência, ele tem uma rampa de desaceleração de 2 segundos. A escada vai mover 1 metro e é o suficiente para que nada agarre ou que haja uma tração para arrancar um dedo ou alguma outra coisa que agarre dentro da escada. É um sistema puramente de segurança. Travar o sistema para evitar alguns danos colaterais a mais. E o detalhe, se a pessoa quiser ligar de novo, ele não liga. Consegue, não ele consegue. É selado. Show. Pô, só para um dado, pra você ter uma ideia, no metrô do ano passado foram 900 milhões de usuários em São Paulo. Lá tem escada rolante. Ah, tem gente que não usa, mas tem gente que sobe a escada e tem gente que desce. Então você trabalhando somente com esses 800 milhões, 0,1% das pessoas caem, 80 mil pessoas precisam de assistência. Indenização. Quando cai na escada. Obrigado. Pode falar. A gente faz o desenho, gera o desenho no programa SolidWorks ou qualquer outro AutoCAD. A gente exporta para um outro programa que gera os códigos G e a gente manda para a impressão. A máquina foi toda usinada, a gente usinou todas as peças, parte de eletrônica, programação, foi tudo a gente que fez. Eletrônica, cabo elétrico, terminal prensado, tudo a gente que fez. Todos os detalhes. Todos os detalhes.
acertar. Assim, a não ser assim, né? Uma fonte que a gente comprou, um display que compramos. Assim, peça aqui foi toda usinada, fuzinada, não sei o que fuzinada. Você fez com o CNC aqui? Não, tudo convencional, a gente mesmo que fez ali dentro. Vocês que fizeram ali dentro? A gente mesmo que fez na fresa, a maioria foi na fresa. Ele tá com esse acabamento, que a gente já tirou ela no jato de areia. É, eu percebi. Aí ela dá esse acabamento legal aqui. Bonito. Porque depois que você usina, ela arranha muito. Aí não tá um acabamento legal. Porque você vai passar lima, aí ela arranha bastante. É uma impressora 3D. É, essa daqui é a impressora que a gente fez. Essa aqui é uma impressora comprada no mercado. A gente automatizou essa daqui, uma melhoria que a gente fez. Foi a automatização do display. Cartão de memória. A gente, o desenho salva no cartão, a gente põe para imprimir. Sozinho, só tá ligado na tomada mais nada. Essa daqui, ela só imprime se ela estiver conectada no computador. Entendi, a de cá não é escrava de computador. Não. Tendo o desenho no cartão, coloca ali, eu seleciono ele pelo display, mando ele imprimir. Parabéns. Aqui é uma fonte 12 volts. Aqui nós temos o kit Peltier. Aqui vamos ter um LM35, que é um sensor de temperatura. Aqui é o Arduino, que faz toda a programação é feita nele, que faz o controle de todo o sistema. Aqui é uma tela 16x2, que mostra o LED, né? Isso, é LCD. É porque tá com adaptando, dá um contraste, né? Ah, tá aqui, ó. É o regulagem. Melhorou ou piorou? Deixa eu olhar pela tela. Pode regular. Aqui. Isso. Pela tela. E aqui é um circuitinho de um relé. Ele chegando a temperatura. Chegando a 11 graus, desliga. Desliga. Você subindo a temperatura interna, ela vai desligar novamente. Internamente aqui, o sensor, ele está fazendo a leitura aqui, é mandado para o Peltier. Peltier não, desculpa, para o Arduino. E aqui é a parte de resfriamento do Peltier. Ela é bem menorzinha. Esse cabo aqui é shieldado. É cabo shieldado para evitar o ruído, para conseguir fazer uma melhor leitura. Para não dar ressonância. Ressonância. Entendi. Em quanto tempo você consegue chegar em qual temperatura? Ó, como a caixa é grande, demorou uma hora para chegar a 15 graus. Show. Demorou muito. A caixa é muito grande pela potência. Entendi. Do é, tá. Tá desproporcional. Poderia isso, ser um ambiente isso, menor. Se inverter a situação, aquece, né? Sim, sim. Essa parte ela aquece. Aí até maior aqui pra até pra poder manter aqui, marmita. Isso. Fazer isso, sistema de freezer, de carreta. Isso. Fazer muito isso. Aqui o condensador ele é maior pra realmente tirar o calor. E aqui ele é menor pra concentrar o resfriamento. Exatamente. Da nossa panela. Exatamente. Muito obrigado. Parabéns. Essa casinha é automatizada. Isso, uma casa automatizada, sustentável e produtiva. Ela funciona bem essa placa solar com um banco de baterias. Esse banco de baterias alimenta a sua residência caso sua energia caia. Sim. Você tem essa alimentação tanto da sua residência quanto da automação durante uma ou duas horas. Caso você não queira utilizar também a energia da concessionária, pode. E esses sensores aqui são? Esse sensor é um sensor de alarme, um sensor de presença. Sim. É um sensor ele depende do outro, é um fotoelétrico. Isso, é um fotoelétrico. Nós temos um sensor de temperatura para fazer o controle de temperatura que pode ser aplicável a qualquer ponto da residência. Sim. Parte de controle aqui nós temos uma página desenvolvida pela equipe que faz a comunicação do nosso microcontrolador com o computador, que é um servidor, com o roteador. Então, o roteador ele funciona numa rede local. Sim. Caso você perca a comunicação com o roteador, você perde a comunicação com a residência. Entendi. Eu vou demonstrar agora o funcionamento da automação. Tá. Você pode ver que clicando em um dos botões, a lâmpada acendeu. Da
você acende onde sim. Sim. Isso é automatizado. Isso aí você já é a página pronta para aplicar para o cliente. Essa página ela funciona tanto no computador quanto no celular, tablet ou smart TV. Você pode controlar de qualquer espaço que tenha comunicação com o seu chat. Aqui você tem um controle de temperatura. Nós programamos para que quando chega a 25 graus Celsius, o seu ventilador, ar-condicionado, ou janela se abra ou acione. No caso, você pode colocar aqui um ar-condicionado. Isso. Você pode colocar em uma central de controle, nós colocamos aqui para ficar de fácil visualização. Mas essa central de controle pode ir para qualquer canto da sua casa. Entendi. Dependendo do que eu fiz algo parecido no quarto da minha filha. Quando chega a 16 graus, liga o aquecedor. Quando chega a 23 graus, ele desliga. Essa é a ideia. Eu não sei se vai funcionar, porque minha mão tá muito gelada, mas... Aqui, já chegou a 25 graus. Deu uma esquentada aqui, ó. Já baixou. 25, ligou. Isso, aí ele vai acionar. Aí ele, quando chegar a 22 graus Celsius, ele para. Vou fazer a demonstração pra você. O nosso sistema de alarme. Você pode acionar e desacionar ele por esse controle. Caso você saia da sua residência, você aciona ele. Você entende que ele tá, tem alguém ultrapassando esse limite que você tem. Entendi. Basicamente esse é o projeto. Esse projeto hoje sairia com R$20.867. É um projeto bem abaixo do que tem no mercado hoje em dia. As empresas hoje em dia no mercado cobram de 20 a 30% desse valor. O valor das residências que suportam essa automação giram entre R$500.000 e R$1 milhão. Então sai 10 a 20% disso, seria R$50.000. Então o nosso projeto está bem abaixo. Esse valor de 20 mil seria uma residência completa com a placa solar dimensionada e o banco de baterias, inclusive incluindo o nosso sistema de controle e os sensores, tudo. Parabéns. Obrigado. Parabéns desse projeto Casa Automatizada. O nosso projeto é o MAI, Meio Auxiliar de Reprodução. Né? Ele é um módulo didático mais conhecido assim. Ele auxilia o aluno a aprender a controlar a temperatura no controle PID, progressão integral e derivada. Que hoje o Senai não existe, entendeu? Esse controle é feito só teórico, não tem esse módulo para ensinar o cara a fazer o programa. Aí esse módulo é para poder ensinar o aluno a poder programar em controle PID, entendeu? Progressão integral e derivativa. E aí o cara pode se programar no CLP, liga, faz suas conexões aqui. Não só isso também, pode ligar também lâmpadas, botões, entendeu? É um módulo para ficar no Senai o aluno aprender a controlar, entendeu? Controle de temperatura. Sensor RTC. Show. E aí, gostou? Senai, cara, isso aqui é muito sério. Quer aprender uma profissão? Traz seu filho pra cá. Fica com Deus.